Usar máscaras é a nova recomendação do Ministério da Saúde. Isso porque elas funcionam como a barreira, uma proteção contra o vírus. Vamos fazer lentidão no nosso sistema para que a gente consuma o mínimo possível. Acho que máscaras de pano para os comunitários funciona muito bem como barreira. Não é caro de fazer, faça você mesmo, tem na internet. De acordo com o Ministério da Saúde, é importante que essa máscara tenha uma proteção dupla. E aí pode ser de qualquer tecido, como o algodão ou o TNT, que é essa aqui que eu estou usando. E o mais importante de tudo é que ela seja higienizada. Faça a sua máscara de pano e lave com água sanitária, lave por 20 minutos. Seque, tenha 4 ou 5 de uso pessoal, sua, de mais ninguém. Você mesmo lava quando chega em casa, reaproveite, porque agora é que cada um pode ajudar para baixar ao máximo a transmissão e consumir ao mínimo o que nós temos, é diminuir bem a movimentação social. E aí, aproveitando que a gente precisa aprender a fazer em casa, né? A Priscila, já com todo o conhecimento ali, usando máscaras, né? Ela ensina pra gente como fazer essa máscara caseira. As máscaras de tecido normalmente são recomendadas para as pessoas que têm imunidade baixa e às vezes precisa ter contato com alguma pessoa mais de perto nesse período que a gente fica em casa. A gente faz ela nesse formato e tem essa pontinha um pouquinho mais comprida, que é para encaixar direitinho no rosto. E a gente usa esse tecido para ajudar na respiração também, que é a tricoline e a cambraia de algodão. A gente sempre entrega o tecido já lavado para não ter problemas com alergias ou acúmulo de qualquer poeira. E a vantagem que a gente vê principalmente nessa máscara é porque ela não é uma máscara descartável. Ela você pode estar lavando após o uso de 2 horas ou até ela ficar úmida. A gente pode lavar, colocar para secar no sol e também depois passar com ferro de passar.